Oi, gente, eu espero que esteja tudo bem com vocês. A nossa aula hoje vai ser feita sem slide também. Eu vou apresentar para vocês o tema, está tudo aqui, né? São esses textos que estão aqui em cima. E vou basicamente dar indicações de como proceder a leitura. É claro, tem slides, na verdade, tem slides, mas eu não quero seguir os slides, tá? Na hora de organizar essa aula, eu pensei em focar mais a leitura do texto do Hillis Miller, e eu não lembrava muito bem, né, do que era o texto do Keller, mas eu lembro da obra, do trabalho do Keller como um todo, mas não lembrava muito bem desse texto que eu indiquei aqui, né? Depois eu fui ver e não é assim tão bom, certo? Então eu só vou fazer indicações a respeito dele e mostrar para vocês os slides, né, com Humberto Eco. Eu tenho essas aulas gravadas, portanto elas estão disponibilizadas, tá? E eu vou colocar para vocês aqui, mas eu não acho que isso seja essencial para a gente nessa disciplina, né? São textos que eu usei em prática de interpretação de texto 1. Mas aqui, gente, a questão é: dando continuidade ao nosso problema, a gente viu que existia esse conceito, modelo, né, comunicacional, autor, obra. É público, ou seja, emissor, mensagem, destinatário, e segundo esses, fazendo uso desses três elementos, é possível recompor um certo sistema literário para produzir uma história literária nacional, bem como é possível pensar a literatura considerando, né, esse circuito. Foi uma mensagem, né, o texto, transmitido por um autor para um receptor específico. Essa relação, né, ela vai sempre sofrer deslocamentos. Por exemplo, numa determinada hora, uma determinada corrente pode estar mais preocupada com a intenção do autor. É assim a crítica literária do século XIX, né, fundada toda, né, na precedência do autor relativamente à obra, como crítica burguesa e representante das instituições que estavam surgindo no século XIX. No século XX, a gente, amadurecendo um certo ideal cientificista, né, objetivista do século anterior, a gente ainda sustenta uma certa ideia da obra, do texto por si próprio. É claro que isso vai sofrer modulações, né, variadíssimas. A gente tem uma versão ortodoxa herdada do século XIX da obra como refletindo aquelas intenções autorais, e a gente também tem uma noção de texto que já se baliza, né, pela categoria do público, do leitor, né? Em partes, como a gente viu. E a gente vai ter também uma noção de obra que vai tentar, né, como aquela que o Durão explica, que vai tentar negociar isso. Enfim, a gente hoje vê bem o que está em jogo no paradigma da obra e do texto, né? É o nosso paradigma. O terceiro elemento que coloca em causa e prejudica a constituição tanto do discurso histórico sobre a literatura, né, texto, tananã e público, como prejudica a estabilidade dessa relação, é a própria condição do leitor. Eu não trouxe aqui esses textos que eu sugeri, eles não são, a rigor, problematizações da instância do leitor, tá? E não existe uma preocupação com colocar em causa o leitor, colocar sob suspeita o leitor, como existe a preocupação de colocar sob suspeita a obra, colocar sob suspeita o autor. Isso é curioso, né? Você parar para pensar. A gente assume como dado a possibilidade do leitor, né? Mas eu trouxe aqui exemplos de leituras, tá? E um exemplo de leitura é essa que está aqui no texto do Hillis Miller, O Crítico como um Hospedeiro. Hillis Miller é um crítico que está associado à desconstrução norte-americana. Tá? Mas quando a gente fala em desconstrução norte-americana, a gente não está pensando em Derrida, porque Derrida não é norte-americano, né? Mas naquelas pessoas que reproduziram certos gestos de Derrida, né, no ambiente institucional americano. Eu normalmente me refiro muito a Derrida, mas eu respeito muito o trabalho de Derrida, tá? Que é, no fundo, o principal seguidor de Derrida nos Estados Unidos. Mas ele era um bom leitor, ele era um excelente leitor, né? Da mesma forma como Hillis Miller. Hillis Miller pode ser um bom leitor, mas aí eu já considero, assim,
é muito mais coisificado. Gestos, tá, em Ennis Miller são muito mais congelados, vamos dizer assim. Mas eu vou mostrar para vocês, tá? Para começar, gente, eu quero olhar esse texto aqui, né? Super interpretando textos do Umberto Eco, né? Vocês vão ver que eu coloquei também esses dois, e ali na leitura complementar para essa outra turma, eu sugeri o Queijo José, nos cotidianos ideias do moleiro perseguido pela Inquisição. Esse livro é muito interessante, mostra esse moleiro, né, Domênico ou Menóquio. Ele foi julgado pela Santa Inquisição, foi inquirido, né, a Inquisição é isso, pela Santa Inquisição, por conta de doutrinas extremamente heterodoxas que ele vinha sustentando em virtude de leituras idiossincráticas feitas das escrituras, né? Ou seja, ele está num processo ali interpretativo que é feito de uma série de deformações, pressupostos, associações, então é muito louco você olhar como a interpretação ela se torna viajosa, hipertrofiada, não sei explicar. É autenticamente o que Umberto Eco chama de superinterpretação no texto dele. Ok? E aí, entrando aqui no texto superinterpretando textos, né, eu comecei falando desse princípio, né, que Umberto Eco vê em operação no, nas interpretações que aconteciam ou que eram feitas na antiguidade, né? Na verdade, ele começa com a história do hermetismo. Ele vai explicar hermetismo como uma forma de ver o mundo, porque as coisas no mundo elas são signos para as outras realidades e tal. Vocês já devem conhecer isso. Se não conhecem, eu sugiro a leitura da obra do Umberto Eco, né? Desse texto principalmente, porque de uma forma acessível, tem várias coisas que estão sendo explicadas ali, né? Então, existia essa tendência a olhar para as coisas materiais, como signos de uma realidade espiritual, tá? Isso é o hermetismo. E aí ele vai falar dessas regras de associação, vai fazer um recorte específico, século XVI, né, que é rico para isso, e ele vai mostrar como, nesse contexto do século XVI, os critérios segundo os quais a gente relaciona uma coisa a outra, eles eram muito amplos, né? Porque eu posso olhar para um determinado objeto e dizer, ah, isso lembra uma planta, por exemplo. Isso lembra o órgão tal, né? E, por conta dessa analogia que eu enxerguei essas duas coisas, eu lanço a hipótese. De repente, como essa planta lembra os rins, né? Tomar um chá dela pode ajudar, nas funções renais. Certo? Isso aqui, o princípio da analogia existe aqui, eu estou trazendo uma aplicação fundada na analogia que encontrei entre dois objetos. O problema cresce, né? Se torna realmente problemático, primeiro porque não existe uma fundamentação causal entre objetos em que eu encontro relações analógicas. Né? Não é porque uma coisa lembra um pé que isso tem a ver com pé, tá? Ou no caso dos rins, não é porque a planta lembra os rins que vai fazer alguma diferença, né? Mas essas relações elas acabam sendo hipertrofiadas ou distendidas, porque tudo lembra tudo em alguma medida. Você pode dizer que a coisa lembra diretamente, ou você pode dizer que a coisa lembra por contraste. Você pode dizer que um elemento da coisa remete ao negócio porque tem um som que é parecido, e por aí vai, né? Então, os critérios para associar que Humberto vai trazer aqui, né, que ele vai exemplificar, eles são extremamente amplos, né? Óbvio que eles são parte de uma técnica de associação mnemônica, portanto, para você lembrar, está tudo valendo, mas dá para entender o escopo, o alcance, né, desse processo analógico na cultura letrada do século XVI. Tá? E aí ele vai se perguntar, basicamente esse texto se pergunta, né? Como é que a gente sabe que uma interpretação é correta? Né? Como é que a gente sabe que uma interpretação é correta? Ora, porque ela não é incorreta. Certo? Não existe hoje ninguém diz, ah, o texto apenas significa aquilo, o texto significa apenas o que o autor quer.
né, que ele signifique. Não, a gente consente absolutamente com a margem de liberdade que o leitor tem para travar essa negociação com o dispositivo textual. Né? A gente entende hoje o texto como uma estratégia ampla que permite efeitos variados, né, com base em certas características que estão ali. No entanto, Umberto Eco, ele não relativiza isso absolutamente. Ele diz, não, mas espera, embora a gente tenha várias possibilidades, a gente tem algumas leituras que não são possíveis, que o texto não permite, né? E ele vai tentar produzir certas regras aqui, né? Ou pelo menos ele vai tentar adaptar certas regras em ciência para isso. Um exemplo que ele menciona aí e que tem a ver com o contexto do século XVI, né? Tá nos modelos matemáticos que a gente utiliza para descrever as órbitas dos planetas, né? Como a gente organiza o universo, né? No modelo de Ptolomeu, né? Herdado da antiguidade, a Terra ocupava o centro do universo. Só que para você estabilizar a posição da Terra, né? E explicar o funcionamento dos planetas e tal, você tem que fazer toda essa complexidade aqui. Olhem só. Né? Isso aí são as órbitas sendo descritas, tá? No canto aqui direito vocês estão vendo precisamente as órbitas sendo descritas com a Terra ao centro. Aí tem o problema que é o Sol está por trás da Lua, por trás do Sol tem os planetas, enfim, várias coisas assim que você deixa mais que diabos, né? Isso tudo acaba sendo resolvido quando a gente tem um modelo em que a Terra é que circula junto com outros planetas. Já dá para ver aqui nesse outro exemplo, né, que matematicamente isso é mais fácil de ser expresso, ou seja, a tendência que o princípio é de que algumas explicações funcionam melhor, né? Elas não precisam criar mil exceções, né, relativamente ao princípio de que elas partem. Não, tudo está enquadrado nos princípios. Ele vai tentar, né, no fundo, derivar uma ideia semelhante aqui. Eu coloquei também, gente, vamos lá. Eu coloquei também um exemplo aqui, né, do modelo com a correção matemática de Kepler, explicando, né, o que acontece com as órbitas, porque elas são deformadas. Então, aquele modelo circular não é perfeito, mas ele sofre essas correções e isso permite uma melhor compreensão, né? E no fundo, essa coisa de o que é que define se a interpretação é correta ou não? É basicamente como ela é, que a resposta para isso depende de que partido você toma, né, nesse debate. Antigamente a gente tinha essa tensão entre o autor e obra, a gente já viu com Barthes agora, né? E a gente tem essa centralidade que a obra ganha, né? A pergunta agora é o que o texto diz, independente, né, das intenções do autor. Só depois daí é que surge um novo problema, o problema de como o leitor deve se relacionar com o texto, né? Ou o leitor, diante do texto, vai descobrir um sistema de significação que é subjacente e vai ver as leis, a coerência textual operando ali, né, em diálogo com esse sistema subjacente. Pensem no contexto. Tá? Ou a gente vai projetar no texto as nossas expectativas de leitura. É sempre um pouco de cada, não existe essa forma depurada, porque mesmo quando a gente diz, ah, o contexto aqui, né? Ah, vamos pesquisar aqui o sistema de significação original subjacente. Esse contexto em que a gente vai tentar inserir o texto para poder fazer uma leitura melhor, ele sempre aparece filtrado, né, pelo que é imediatamente dado no processo de leitura. Um exemplo disso é o que eu venho discutindo nos últimos anos, né? Eu tinha esse projeto de pesquisar e rediscutir Camões, e as pessoas dizem, pô, mas Camões já foi estudado pra caramba, já fizeram tudo com Camões, já virou do avesso, e eu olho para aquilo, olho para minha biblioteca camoniana, eu tenho uma estante inteira só daquilo, e penso, cara, quanta burrice. Não é que eu esteja dizendo realmente que as pessoas são burras, né? Os pesquisadores são pessoas muito comprometidas, filólogos, historiadores, gente assim, muito, muito, muito competente. Mas o modelo de leitura que é implementado aí, ele passa por cima de várias questões que a teoria hoje já repensou, né? E
Quando você ignora essas questões, o que você vai ter são leituras que crescem, né, sem a atenção devida à redescoberta do objeto pela teoria. Entende? Então, o cara vai lá com um manualzão de história literária embaixo do braço. Mas esse manualzão de história literária tem tantas premissas que isso deforma, né, o acesso que a gente tem à obra camoniana. A gente sempre faz as leituras com base no que a gente concebeu como contexto. Tá. E aí, no futuro, vão olhar daqui a 50, 100, 200 anos, se o meu trabalho sobreviver a isso, vão dizer: ó, o cara que estava estudando Camões 200 anos lá atrás, ele falou tal coisa naquele contexto, mas olha que balela, o cara não sabia de nada, era um tolo, um tosquinho. Né? É, pode ser, claro, pode ser. Mas o ponto para mim é: a gente tem sempre essa pretensão de alcançar esse sistema de significação original e a gente tem que se esforçar por ele, tá? Pela reconstituição, pela restituição das condições objetivas que mediaram a produção daquele texto como um artefato histórico. Essa é a minha cena, né? De qualquer modo. É, sempre há um elemento de expectativa, não existe essa depuração, tá? E uma outra coisa que Umberto Eco nota é que, além dessa chamada intenção da obra, né, aquilo que a obra diz por si própria, e a intenção do leitor, é que a própria obra prevê o leitor em muitos sentidos, tá? Então, quando um autor escreve, ele tem um público determinado, e ele escreve, utiliza, articula os seus dispositivos textuais visando esse público. O próprio autor, ele é inserido no universo da obra enquanto um autor de papel, como a gente viu com Barthes, tá? Ele vai dar lá uma interpretação, ele vai dar lá uma sugestão do que é superinterpretar, tá? Eu coloquei aqui, fiz o fichamentozinho, coloquei lá as citações do próprio Umberto Eco e fiz aqui do lado um exemplo de raciocínio analógico. Tá? Vocês não precisam se preocupar muito com isso, é mais se vocês tiverem mesmo interesse, tá? É importante pensar a analogia porque ela é a base de uma das principais figuras de linguagem, né? A metáfora com que a gente lida, tá? E aquilo que Umberto Eco está chamando de pensamento hermético é aquele pensamento que produziu uma analogia, só que essa analogia escorregou, se perdeu num determinado ponto e provocou uma inferência inadequada, tá? Uma inferência inadequada. Um exemplo que ele dá nesse texto é o dos pacientes que chegam para o médico, né? Os três têm cirrose. Um bebe soda com vodka, o outro bebe soda com gin e o outro bebe soda com whisky. Então o médico diz: bom, a soda está causando cirrose, né? Ou seja, existe uma inferência aí, né? A soda é presente nos três e a partir dessa inferência muito simples eu produzo um efeito muito muito maior, ignorando, né, a questão de haver álcool dentro das três bebidas. Eu não percebo imediatamente o álcool. Eu preciso dizer: mas o que é vodka afinal? Vodka é uma mistura disso com isso. Né? Na verdade, não é uma mistura, é um composto. Mas, enfim. E eu também esqueço a prova contrária, né? O fato de que milhões, bilhões, não sei quantas pessoas bebem soda, dane-se, né? Mas soda é bebida no cotidiano sem que as pessoas apresentem cirrose, quando existe uma incidência maior de cirrose, né, sobre pessoas que consomem regularmente álcool, né? E aí eu dei também um exemplo aqui de falsa analogia, pensando a relação entre cerveja, suco, pão e tal, tá aqui do lado, né? E os efeitos que isso tem, tá? Nessa aula que eu dei, eu trouxe esse texto como exemplo. Vocês podem pausar aqui o vídeo e dar uma olhada nele, é muito interessante. Eu não sei se falei já para vocês desse texto, mas é uma série, tá, de relações analógicas que é colocada aqui. Portanto, a gente precisa saber que se trata de um papagaio, né, para entender o texto, mas papagaio não é mencionado em nenhum momento. O papagaio começa a brilhar aqui quando a gente vai entendendo o texto. A gente diz: ah, tudo bem, o conceito aqui é papagaio, tá? Mas o conceito ele também é nesse contexto aplicado. Então,
O que é que o papagaio está fazendo aqui? Qual é a função que o papagaio ocupa? Por que é que o papagaio está no palácio? O que é isso, né? O que é isso? Então, é um conceito que está sendo implementado aqui de modo a criticar, satirizar, debochar, né, do comportamento do homem da corte, tá? E isso é feito segundo uma série de analogias. A primeira analogia, a analogia fundamental, que tem de ser a chave de leitura que você vai fazer, ela é descoberta no final. É o clique no final do texto. Pera, mas ele está falando papagaio aqui quando ele queria falar homem de corte, tá? Essa é a analogia que estrutura o texto na relação com o leitor, tá? Autor, texto, leitor, né? O texto e o leitor, papagaio. É público, na verdade. E depois existe a série de analogias internas, né? O papagaio é colorido, colorido é um buquê de flores, por exemplo, então o papagaio é colorido como um buquê, o papagaio é um buquê. Você diz, pô, é ramalhete, né? Ele tá fazendo uma apóstrofe, né? Iris parleiro, abril organizado, papapá, e ele diz ramalhete. Tá. Essa analogia, ela ganha o um elemento de surpresa, né? Quando ele diz abril organizado. O que é abril? Abril é primavera, né? Mas por que organizado? Como é que um abril tem órgãos, né? Íris é o borboleta, o efeito mesmo luminoso, né? Que fala, falante, parleiro, né? O ramalhete com penas, tá? Então sempre nesse texto a gente vai ter essa analogia e vai ter o elemento que a certo modo deforma essa analogia, torna a analogia interessante, tá? Então tem sempre esse acrescentamento. Depois vai haver esse paralelo, tá? As primeiras figuras dizem respeito ao papagaio, depois diz respeito à situação do papagaio, né? Depois de falar da situação do papagaio, é que a gente infere a relação que tem com o público, tá? Com o homem de corte que é vislumbrado aqui na figura do papagaio. De qualquer modo, é muito interessante se vocês quiserem tirar um tempo para ler esse texto com calma e tal, e ler sobre o texto também é interessante, tá? Umberto Eco vai produzir uma imagem de interpretação adequada. A gente está em Tele4, eu acho que vocês já devem ter mais ou menos noção do que seja o consenso da área, tá? A minha preocupação aqui é mostrar a interpretação não adequada e como existe uma tentativa, né, de capacitar o leitor disso, né? Existe uma crise da forma como a gente lê os textos. Que se não vai diretamente ao problema autor-obra público da perspectiva da história, vai, né, para as questões de crítica e interpretação textual hoje. Né? Nesse texto, Umberto Eco vai dar o exemplo de um leitor de Dante, né, o Gabriele Rossetti, pai do poeta Dante Gabriel Rossetti. Né? E vai mostrar como Rossetti ele vai procurar uma série de símbolos ali no texto. Né, que não podem ser associados porque não estão imediatamente dados, não estão juntos no texto. Né? Além disso, existe um princípio anacrônico na leitura que Rossetti vai fazer, tá? E que impede, né, a adequada decodificação, a adequada leitura do texto. Depois ele vai fazer uma aproximação com o texto de Hartmann, né, desse crítico que também está associado à escola da desconstrução, é também um crítico conhecido na época. O Eco ele não chega a ser desrespeitoso nem nada assim, na verdade ele até resguarda o Hartmann e diz, ó, o que o Hartmann está querendo aqui é mostrar que um leitor educado, experimentado, um leitor que conhece pode fazer essas associações e é interessante que faça, mas elas não são completamente validadas pelo texto, tá? Essa é a ideia. Então existe a interpretação absurda, né, a interpretação paranoica. E existe essa interpretação frouxa, que nem é verdadeira nem é errada, né? Quer dizer que em certos passos, aquilo que era esperado de rigor na hora de avaliar, interpretar um texto, decidir pelo sentido, né, sofre uma extrapolação, tá? Essa é a ideia básica. Né? Na escalada você tem interpretação absurda e errada, aí você tem um conjunto de interpretações mais ou menos previstas pelo texto, né? É o chamado horizonte da intenção da obra, e a gente tem essas aqui que nem são certas, nem são erradas, tá?
porque elas são sugeridas pelo texto, mas você não pode indicar, né? Não as pode indicar como fruto de nada, não estão dadas no texto, não tem cara de ser resultante de uma intenção autoral, nem nada assim. Eu coloquei aqui outras coisas, tá, para vocês sobre o texto, e coloquei também exemplos, né, uma recapitulação, tal, tal, tal. Vocês olhem isso direitinho depois, né? Vou colocar os slides para vocês disso. Eu tenho também esses slides aqui, tá, que vão falar precisamente dessa relação com a analogia, como ela entra, o processo de raciocínio, a primeira visão aqui, né, do texto sobre o papagaio. Tá, e coloquei outros textos aqui que são interessantes para se pensar as analogias. E aqui, né, finalmente o texto Kohler. Vale a pena ler esse texto? Não, se você não tiver lido o que vem antes e que eu já vinha lendo com a outra turma. São outras turmas, na verdade, mas enfim. Porque Kohler, ele está tentando fazer um saldo aqui de duas posições, que são aquelas de Umberto Eco e de Horthy, né? E Kohler, ele está super. Ele diz no começo que quer fazer uma defesa da superinterpretação, né? Ele sentiu que, conhecendo a obra de Umberto Eco, como Umberto Eco é muito tradicionalzão, por assim dizer, né? Ele sentiu que o dever dele seria fazer uma defesa da superinterpretação por ser interessante. E aí ele vai, né, tentar mediar essas duas posições, aquela de Umberto Eco, né, que diz que há uma interpretação adequada, e aquela de Kohler, que diz que todo uso textual é válido, tá? E uma coisa que Kohler vai chamar a atenção, e eu quero que vocês percebam, tá? É precisamente nesse ponto. Todo uso textual, toda interpretação é válido, tá? Mas e se você for um pesquisador? Né? Porque uma coisa é você adotar uma posição de pessoa que não vai ler texto para se divertir. Então, pô, se é para você viajar, se é para ter visões do todo, é legítimo fazer a interpretação errada do texto, fazer a interpretação louca do texto, né? Não tem consequência, tá? Quando muito, se você pode surtar que o texto diz para você ir lá e cometer um atentado, como aconteceu com Charles Manson, né, ouvindo Beatles, cara, ouve lá que é para ir para Hollywood matar os porcos, né? Os artistas burgueses lá e por aí vai. Existe essa versão da coisa, que é loucura já, ou existe a completa ausência de consequência com respeito aos estudos literários. E Kuhn é bastante sensato nesse ponto em lembrar que o que a gente faz tem implicação, que a gente estuda, a gente pesquisa, né, os usos da linguagem, o comportamento da linguagem. Né? Portanto, para a gente não se trata de chegar a um sentido, né, no final, qual seja, mas perceber como a linguagem opera esse conjunto de sentidos. Então, é interessante pensar, né, que Kohler traz para o primeiro plano a visão da própria teoria da literatura. O que é que a teoria faz? Ela pesquisa os modos de comportamento dessas obras ou dos textos ou daquilo que a gente pode chamar de literário em qualquer sentido, comportamento da linguagem, tá? De modo a pensar como o sentido é produzido. E aí, uma coisa que Kohler coloca é que superinterpretar é interessante porque coloca a gente no limite daquilo que pode ser dito sobre os textos. Ou seja, superinterpretar aqui parece levar à interpretação as últimas consequências. E aí ele vai dizer que o caso que Umberto Eco utilizou para falar de superinterpretação, na verdade, é uma subinterpretação, tá? Então tem dois sentidos aqui de superinterpretação. Superinterpretação, para Umberto Eco, é dizer mais do que o texto diz. Isso seria uma superinterpretação. Já para o Kohler aqui, superinterpretação é você fazer a interpretação adequada, mas levar a mais implicações, né? Se colocando questões que não estão imediatamente dadas. Uma coisa é você fazer falsas inferências, tá? Tomar falsas inferências como verdadeiras, né? Outra coisa é você inferir corretamente e acrescentar questões, tá?
sugiro a leitura desse texto nesse sentido, mas seria interessante que vocês acompanhassem esse debate, tá? Para vocês. E depois, finalmente, eu coloquei a leitura aqui do nosso Hines Miller. Se eu sugiro que vocês façam essa leitura, eu sugiro que vocês conheçam o bem e o mal. Né? Não estou chamando aqui o camarada de mal, mas eu sugiro que vocês conheçam tudo. É, né? Um princípio bíblico. Né? Provai todas as coisas, retende o que é bom. E no fundo, para mim, se trata disso. Hines Miller é um leitor incrível, ele sabe muito de literatura, teoria, entende tudo isso, mas ele é abusivo para mim nessas leituras. Né? O texto dele agora tem 4 sessões, ele vai trazer como um problema básico, né, um outro crítico que diz que a leitura da desconstrução, ela é parasítica, né? E aí ele vai dizer, ah, parasita, porque o parasita é aquilo que vive ao lado do grão, né? É o que come junto, ele vai para umas etimologias, aí ele troca as coisas, ele vai e aproxima, né, a ideia de parasita, a ideia do hospedeiro, né? Você tem essa relação parasita, hospedeiro, aí você tem a relação entre hospedeiro e hóspede, você tem a relação entre hospedeiro e espírito, né? E por aí vai. Ou seja, existe uma série de deslizamentos, vocês devem lembrar que Barthes coloca isso, né? Barthes diz que o texto é feito desses deslizamentos, citações, encavalgamentos, coisas tais. E você vê esses deslizamentos, implicações, encavalgamentos operando aqui no texto do Hines Miller. Então é interessante ver como existe uma reverberação do conceito de texto bartesiano aqui nessa crítica que está sendo feita, tá? Eu acho muito curioso também que depois de fazer essas associações, o próprio Hines Miller traz para o primeiro plano o procedimento que fez, né? Ele vai fazendo as associações, esses deslizamentos, tal, papapá, e depois ele dá esse giro e percebe a própria leitura. E quando ele percebe a própria leitura, ele não se limita a dizer que ela é um exemplo de desconstrução. Não, ele defende o procedimento da desconstrução, né? Você pode fazer uma leitura experimental e dizer, ó, isso foi um exemplo, né, da teoria X sendo aplicada, massa. E aí você continua a sua vida numa boa. Mas ele não cansa disso, né? E depois de fazer esse primeiro passo de a série analógica e o segundo passo, que é você mostrar, né, dar a fórmula segundo a qual você fez a leitura, ele começa a fazer o elogio da desconstrução no seu poder, né, de renegociar o sentido do texto, de avançar com a reflexão teórica e por aí vai, né? Então, ele vai fazer essa defesa aqui do niilismo e nesse ponto, não defesa, uma defesa contra o niilismo, tá? E nesse ponto ele vai continuar aplicando a lógica da desconstrução. O que é o niilismo, né? O niilismo é o efeito de ilusão de ótica. A ideia básica é essa. Porque quando você diz fulano é um niilista, você está pressupondo que você, né, ou qualquer outra pessoa, faz parte do certo grupo, está ligado a um conjunto de valores estáveis, tá? Então, aquilo que a gente critica como sendo uma forma de niilismo é uma coisa que se desenha como espécie de sombra, né, para o que a gente tem como sendo valor. Então, a certo modo, o valor ele sempre vai ser ameaçado pela negação e essa negação sempre vai parecer niilista, né? Só que a negação, o princípio de exclusão, é precisamente aquilo que estrutura o reino do valor, os que são como eu, os que pensam como eu, os que pensam diferente de mim. Certo? Então, o fato é, toda lógica vai sempre se estabelecer entre o marcado e o não marcado. E aí ele vai tentar fazer essa defesa da desconstrução, dizendo: vocês que chamam a desconstrução de niilismo e tal, vocês estão preocupados com ratificar as posições de vocês, vocês têm medo da crítica. Certo? Eu acho que essa é a lição básica aqui. Vocês têm medo da crítica, vocês têm esse acordo, essa cumplicidade aí com o status quo, né? E vocês não aceitam a desconstrução porque vocês gostam da familiaridade de vocês, né? Portanto, né, como contra-afirmação,
A desconstrução é uma ferramenta revolucionária na história do espírito, blá, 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 blá. Assim, eu acho sacal. Eu acho, assim, muito chato, né? E coloquei vocês para vocês descobrirem o que vocês acham também. Vocês não precisam reproduzir aqui as minhas opiniões a respeito desse tipo de gesto, tá? Mas... Eu vou dar um exemplo, né? Se eu pego de maneira solta, né? Seria possível, um exemplo aqui na página 23, aqui no terceiro parágrafo que inicia nessa página, segundo parágrafo que inicia a página, né? Será que existe algum modo de violar essa lei, de reverter o sistema? Eu não sei que diabos de pergunta é essa, né? Quando a gente olha aqui, Platão apareceu, eu digo, o que é que Platão tem a ver com o século XX e questões como niilismo? Não, porque a metafísica vem de não sei onde, não sei onde. Tudo bem, eu percebo quando você quer fazer essa crítica, você vai tentar montar essa história, mas o quanto vale a pena trazer Platão de fato para essa discussão? Mas a gente continua. Seria possível abordar a metafísica do ponto de vista do niilismo? Essa eu já consigo entender melhor, mas aí a gente segue, né? Seria possível tornar o niilismo o hospedeiro em relação ao qual a metafísica é o convidado de fora, fornecendo assim novos nomes a ambos, ou seja, ele já pegou uma metáfora que ele tinha utilizado e inverteu aqui, transformou a metáfora numa espécie de categoria para fazer a leitura, né, em uma crítica do que ele está chamando de metafísica. Ou seja, não existe uma preocupação com descerrar o conceito, não existe uma preocupação com fazer uma história efetiva da coisa. O que existe é essa montagem assim muito esquisita de conceitos, de o que se chama de metafísica aqui. É o texto específico, o texto de Aristóteles, que se chama metafísica? É a tradição metafísica a que Nietzsche se referiu, falando de Platão, inclusive? É depois o que vem Heidegger e faz, que chama de metafísica uma determinada inclinação para o que ele chama de esquecimento do ser, é a metafísica como logocentrismo de que Derrida fala, enfim, começa a ver essa mistura, sim, umas aplicações. Eu digo, gente, eu percebo que é bom, é curioso entrar nessa linguagem e utilizar, né, sobretudo quando você é dos estudos literários, que é um negócio que sofre um desprestígio intelectual quando você pensa a filosofia, e nessa época, então, devia ser mais grave. Então, eu entendo que tem uma graça, uma piada, um charme nisso, ainda mais porque quando você pensa, ah, mas são jovens professores que estão empolgados aí com a crítica do mundo, os caras estavam vindo falar, ó, do alto aqui da cátedra, era aqui Antônio Cândido, ó, falando que autor obra público, era aqui o outro autor falando que o texto tem de ser lido só por ele, sem trazer nada de fora, papapá. Enfim. Eu entendo a ansiedade revolucionária, a pretensão que existe aqui, entendo tudo isso. Mas eu acho muito chato e pobre, se vocês querem saber. Pobre da perspectiva do raciocínio que é exigido para isso aqui. Você pode ler um monte de coisa, você não vai reter nada, você costura tudo, tá? Acontece assim nos maus exemplares, e esse em particular do Hills Miller é um mau exemplar de alguém que sabia muita coisa e podia fazer muita coisa, tá? Uma outra coisa que eu acho muito chato é essa prosopopeia, o niilismo que ele faz, a metafísica, o que ela quer, a desconstrução, o que ela quer. A partida, enquanto a gente pode utilizar a prosopopeia para se referir, né, porque a gente faz de espantalho da crítica, então a gente se refere à metafísica como fazendo X ou Y, à teoria como sendo dotada de tal ou tal característica, a gente faz a prosopopeia, a gente diz que a teoria quer, tá? A desconstrução é suposto ser o inverso disso, porque o princípio da desconstrução é você não permitir que o cerne discursivo seja estabilizado, tá? A desconstrução é uma crítica de conceito. Na filosofia alemã, a gente via simplesmente crítica imanente, né, do conceito. Mas quando a coisa entra nos franceses e depois passa para o modismo norte-americano, né, vira essa bagaça aí. De qualquer modo, é suposto a desconstrução não ser nada além de um certo princípio de imersão crítica no objeto que permite que a gente veja quais são os compromissos que estão sendo realizados ali, o que o conceito está impedindo, o que ele está excluindo e por aí vai. Mas aí começa a dizer, a desconstrução não oferece uma saída do niilismo. Não sei, não sei que diabos é isso, não sei por que a desconstrução faria isso em primeiro lugar, né?
Portanto, ele está lidando com um público aqui que tem determinadas expectativas, e uma categoria que existe aqui em operação é a da substancialização, né? Desconstrução não existe como coisa material. Esse lápis aqui na minha mão, ele tem uma substância, né? Eu uso a linguagem para me referir a ele, tal, tal, tal. A linguagem, ela própria, ela tem uma série de compromissos que vão produzir os efeitos de significação, tá? E aí eu posso substancializar, eu posso dizer, ah, existe o conceito de lápis, o lápis como tal, e eu vou começar a viajar. Não, mas essa caneta, isso é uma caneta, na verdade. Essa caneta, ela materializa o próprio ideal de caneta como tal, porque além de ser uma caneta relativamente grande comparada às outras canetas, que é o que se espera de uma caneta na hora de segurar, ela vem com cores e, enfim, posso viajar aqui na maionese olhando para a minha caneta e pensando em como ela materializa, né, o conceito substancial de caneta. Mas caneta é só um nome que a gente dá para uma série de fenômenos que a gente conjuga, tá? Então isso aqui é uma caneta, isso aqui é outra caneta, e tem várias formas de canetas que não vão me permitir essa materialização de um ideal da caneta como tal. É um nome que surge, que a gente emprega para descrever uma série de coisas, mas não existe a caneta, tá? A não ser que você acredite nesse tipo de coisa. Então, não existe a desconstrução. Por que falar, então, que a desconstrução oferece ou não oferece uma saída do niilismo? Pode ser uma metonímia, pode ser a escola da desconstrução, pode ser uma metonímia para Derrida, a desconstrução como Derrida, né? Derrida não oferece uma saída do niilismo. Mas falar a desconstrução, a metafísica, o niilismo, tá? Isso tudo são passos em falso que se dá dentro da linguagem que me parece muito mais entregue à ficcionalidade do próprio uso linguístico, né, do que preocupada com mobilizar uma crítica, né, dos compromissos que a linguagem faz em sua ansiedade expositiva. De qualquer modo, depois disso, né, depois de discutir isso, a gente vai ver o Hillis Miller fazendo uma leitura de textos, tá? Ele vai trazer aqui os textos, ele vai cortar pedaços, vocês vão ver como ele vai procurar visualizar essa metafórica do parasita em outros textos também, enfim, avançando a discussão dele e vai viajar escolhendo certos elementos assim, enfim, para mim isso aqui é um exemplo de show de horrores, tá? Do que você não pode fazer a textos. Mas vocês podem gostar, vocês estão livres para isso. Eu não me oponho. Eu só gostaria que se vocês são dessa vibe, vocês justificassem assim para mim de uma perspectiva racional, razoável, ok? E é isso, gente. A nossa reflexão hoje, né, deve ser sobre os limites, né, daquilo que o leitor pode fazer. Por um lado, certo? Eu ficaria com a posição de Horkheimer dizendo que. Aqui eu não coloquei o texto de Horkheimer na lista, mas dizendo que não existe uma diferença substancial entre um uso textual que se faz quando se lê errado, quando você faz uma falsa inferência, tá? E a interpretação no ambiente acadêmico. Substancial não é, tá? Ela é uma diferença que existe com respeito aos propósitos com que eu faço as minhas leituras e, por conseguinte, com respeito aos propósitos com os quais eu transformo essa leitura num outro objeto que vai ser lido por outra pessoa. Né? Trata-se, portanto, de produzir saber. Uma coisa é eu, na escola, né, ensinar os meus alunos a lerem seguindo o texto para que eles possam apreciar o texto. Essa é a intenção do professor, né? Fazer com que o aluno possa entrar no mundo do texto e o aprecie. Outra coisa é eu querer que o aluno faça e tenha essas explosões, não que eu queira, para mim tanto faz, né? Mas que eu espero que o aluno possa desenvolver um gosto pela leitura que não se limita, né, aos caminhos discursivos que eu, como professor, apontei, né? E nesse sentido, autorizar o uso por parte dos leitores em geral é a única forma, né, da cultura sobreviver de algum modo, tá? Eu ratificaria também a minha perspectiva a respeito da história da literatura, né? O que é literatura? Literatura é um erro de leitura, tá? O que a gente concebe hoje como literatura
é uma prática que está associada a um circuito comercial, mas também a um programa educacional, uma estrutura ou superestrutura, tá? Que vai dar conta disso, cujo cerne é precisamente uma apropriação indevida de práticas letradas do século XVI, de práticas letradas que pertenciam à aristocracia. O fato é, o burguês não sabe o que o aristocrata está fazendo com o soneto na mão, então o burguês pega esse sonetinho na mão e tenta fazer outra coisa, certo? E nesse momento em que houve uma interpretação errada, um erro de compreensão, houve a produção de um outro sistema, ou seja, erros de leitura, eles podem ser extremamente produtivos, não para a compreensão do objeto, né, que é o telos de uma interpretação textual à maneira de Umberto Eco, né, de cerrar diversas estratégias que o texto permite, não da perspectiva desse objeto, tá? Mas o erro de leitura pode produzir resultados interessantes da perspectiva do ponto final, né, da perspectiva da consciência do leitor, da perspectiva da ação do conjunto de leitores, tá? Pode ser para o bem, pode ser para o mal, como a gente já viu com o caso do Manson, né? E é isso, gente. É uma reflexão simples sobre o leitor. Eu coloquei também como... Eu acabei não apontando, né? Eu coloquei também como leitura complementar esse texto aqui da Regina Zilberman, ou Zilberman, se vocês quiserem mesmo, né? Que está no volume Novas Palavras da Crítica. Tá? É um texto interessante para se inteirar da discussão num sentido amplo. Ok, gente? É isso. Muito obrigado pela atenção de vocês e a gente fica por aqui. Tchau, tchau.